I got this picture in my closet. It's gathering dust right now. And the edges have been folded once or twice. It doesn't look the same no more, 'cause the sun has made it pale. I used to have it hanging on my wall some time ago. Picture of you. You're standing by that window playing your guitar, and if I close my eyes I can almost hear your song. A picture of you. Tudo bem convosco? Comigo está tudo bem, graças a Deus. Então é o seguinte, uma vez mais nos encontramos aqui neste canal que é Ideias da Branca, e hoje trago algumas ideias de como decorar a casa com coisas bastante acessíveis, que é só uma questão de nós pensarmos, darmos uma vista de olhos para alguns sites que existem, sites de confiança, não é? Que existem na internet, que vendem coisas até baratas. Algumas lojas também que vendem coisinhas decorativas baratas. Então, é isso. Portanto, algumas ideias que podemos aproveitar, algum espaço que temos em casa, e decorarmos de uma forma bonita, agradável e barata. Também vou, aqui neste canal, vou dar início, portanto, ao leite creme que vou fazer, mas se quiserem seguir a receita completa, é só irem ao tal canal, o Cantinho da Branca, e lá têm a possibilidade de verem a receita completa, passo a passo. Eu vou deixar o link desse canal aqui na descrição deste vídeo, é só clicarem e lá, e facilmente aparecem no tal canal, o Cantinho da Branca. Quero agradecer o facto de estar aqui, espero que gostem do vídeo, que fiquem comigo até ao final, e já agora não se esqueça, subscreva-se, ative o sininho e deixe o seu like e partilhe o vídeo com os amigos e deixe também o seu comentário, que é sempre agradável para mim saber qual é a vossa opinião. Então, vamos partir para o vídeo. Muitas vezes a você que faço decoração com coisas normalmente baratas. Não, eu sou uma pessoa que facilmente me canso das coisas e depois acabo por ter que trocar ou isso, ou guardo para mais tarde repor outra vez. Então, normalmente faço assim. Então, eu vi umas almofadas na Temu que enquadra-se dentro do padrão que já vou mostrar aqui de uma imagem que eu tenho aqui na parede decorativa. E vou mostrar a vocês como é que é as almofadas. Foram baratíssimas e recebi agora uma outra encomenda que também já vou abrir para mostrar a vocês o que é que vou fazer com ela. Então é assim, vou mostrar as almofadas. Eu tenho esta imagem aqui na parede,
que eu gosto muito dela e sim, vou mostrar aqui mais de longe, mas pronto, toda a gente gosta e eu também adoro esta imagem. Então, quis comprar umas almofadas que se enquadrasse dentro destes tons e são estas. Tenho esta que eu acho que está dentro do tom e a flor é muito parecida, portanto que é assim. São quatro almofadas. Esta é a que eu menos gosto e entretanto comprei também umas, o meu Rex também quer ver, também quer fazer parte aqui da conversa. E então comprei uma que fica dentro destes tons bege para intercalar, para não ser tudo... Ai, o Rex, um ciumento, sempre que eu estou a falar, pensa que eu estou a falar com alguém, faz isto. Vem-se meter, pronto, Rex. Tenho esta, são esta também, que eu também acho muito bonita, também se enquadra. E é esta. Portanto, são assim, é um conjunto de quatro almofadas. As quatro custaram-me 6,5 euros, 6,48 euros, foi assim qualquer coisa. Portanto, foi mesmo sem portes de envio, portanto, e o tecido até é bonzinho, porque já por Natal comprei deste género e são, já as lavei e são muito bonitas e fazem uma vista muito bonita. Então, é assim, portanto, vamos ver. Com 6 euros e pouco tem 4 almofadas. E agora vou abrir aqui o saco daquilo que mandei vir e vou já mostrar também a vocês. Esta aqui tem trabalho em dourado. Eu vou abrir para ver. Também é muito gira. Posso intercalar, ela só tem folhagem. Como é que ele também tem dourados? Eu penso que, e é bege, penso que é capaz de não ficar mal, mas depois eu vejo. Continuando para a decoração, eu gosto muito de quadros, só que os quadros de pintura mesmo são caríssimos. Tá, então comprei uma estampa. É a estampa, que eu tenho que ver como é que ela é e é isso que vou mostrar a vocês. Mas vou agora só colocar aqui por cima. Portanto, há aqui o quadro, que também foi barato, baratíssimo mesmo. Para vocês verem, portanto, como é realmente a medida. Portanto, é mesmo a medida do quadro. Portanto, o quadro. Assim. I got this picture in my closet. It's gathering dust right now. And the edges have been folded once or twice. It doesn't look the same no more, 'cause the sun has made it pale. I used to have it hanging on my wall some time ago. A picture of you. You're standing by that window, playing your guitar. And if I close my eyes, I can almost hear your song. Então, dando continuidade aqui ao meu quadro, como veem, portanto, ele ficou com esta risquinha, porque ficou um bocadinho mais curto, porque eu não estiquei bem a tela, portanto, não deu. Então, o que é que eu resolvi? Comprei tinta castanha, esta acrílica, e vou pintar e vamos ver como é que vai ficar. Eu comprei um castanho mais parecido com o quadro, agora vamos ver se realmente vai ficar, vai ficar assim. Vou pintar, pois vai ficar disfarçado com certeza, depois de seco. Isto. Pronto. Como isto fica para baixo, não se vai notar. E esta é a mesma cor do quadro. Portanto, vai ficar giro. E fiquei com um quadro baratíssimo. Quando tiver pintado e seco, eu venho aqui a mostrar a vocês.
pintando. Diz que não pinta em mim, né? Isso é que importa, é não pintar. Pronto. E vai ficar assim, vai ficar giro. Pronto, é isso. Depois eu mostro o resultado. Portanto, a tal barra branca ficou bem disfarçada, já não existe mais. E assim termino este vídeo. Espero que tenham gostado. Quero agradecer o facto de estar aqui comigo até ao final. Muito obrigada pela sua companhia e até ao próximo vídeo. Tchau, tchau. On your face when I said goodbye.